Pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. No vídeo de hoje eu trago 10 dicas incríveis para você crescer no YouTube. Lembrando que esse vídeo é uma collab com a Si do canal Si Oliveira Oficial. Gente, o canal dela é totalmente perfeito. O nicho dela é lifestyle. Eu não sei se é assim que se pronuncia. Mas é basicamente vlogs, rotinas e essas coisas assim. O link do canal dela vai estar na descrição do vídeo, vai ser o primeiro link, tá bom? Pra vocês irem lá. Vão lá e falem que veio por mim, que isso vai ajudar muito. Então é isso, agora sim, vamos ao vídeo e vamos pra dica. Mas primeiro, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal aqui embaixo, ativar o sininho das notificações. E agora sim, vamos ao vídeo. Bom, gente, então vamos pra primeira dica. Na verdade, não é uma dica, e sim uma coisa que eu quero falar com vocês. O YouTube, ela é uma plataforma bem difícil de crescer, e eu falo isso por experiência própria, tá bom? Então, eu indico vocês começarem um canal por diversão, tá bom? Não comece, gente, pensando em dinheiro, em fama e essas coisas, porque você só vai querer, tipo, sabe, como que eu posso dizer pra vocês? Ficar naquilo de ficar famosa, de ganhar dinheiro e essas coisas, você vai acabar não se divertindo mais, entendeu? E a primeira dica foi essa, de não começar um canal por fama, por dinheiro e por essas coisas, e sim por diversão. Uma dica, também não é uma 100% uma dica, mas é uma coisa que muitas pessoas têm insegurança, tá bom? Então, eu queria estar passando aqui pra vocês isso. Não acho que pra começar um canal você precisa ter os melhores equipamentos. Ah, eu preciso ter a melhor câmera, eu preciso ter a melhor iluminação, eu preciso ter tudo de melhor, entendeu? Gente, os youtubers famosos que vocês estão vendo agora, que vocês assistem, eles começaram por apenas um celular. Então, gente, não se preocupem com essa. Bom, agora sim vamos para as dicas. A terceira dica que eu tenho para dar para vocês é: faça vídeos que estão em alta no seu nicho. Por exemplo, o meu nicho, ele é aesthetic. Aesthetic pode ser. Eu não pronuncio aesthetic, tá? Pode ser aesthetic, enfim. Pode ser vlogs, rotinas, e essas coisas assim, sabe? Coisinhas bem legais, como eu posto aqui no meu canal. Já tem um vídeo aqui no meu canal, tá? Que vai estar aqui nos cards pra vocês, que eu dou 20, mais de 25 ideias de vídeo, tá bom? Então, usem e abusem dessas ideias. E é isso, gente. Se esse é o canal, é como da Si Lifestyle. Ver o que tá no nicho desse. Vídeos que estão, sabe, em alta nesse nicho e tal. Que, tipo assim, você tem uma grande chance de acabar viralizando, tá bom? Então, uma dica também é vocês pesquisarem nas gringas, assim, sabe, coisas que estão no teu nicho. Que isso vai te ajudar bastante. Eu acho que é a quarta dica, não sei, mas faça collab. Como eu falei pra vocês, esse vídeo é em collab com a Si. E tipo assim, o bom da collab é que os inscritos da pessoa que você vai estar fazendo a collab vai conhecer o seu canal e os seus inscritos vai conhecer o canal da pessoa. Então é uma troca de ajudas que acaba ajudando muito o canal, entendeu? Pessoas novas, trazer pessoas novas pro seu canal. Esse é meio que o objetivo da collab. Use hashtags, gente, sério. É tão importante as hashtags que vocês não têm ideia. Na descrição do vídeo, vocês podem ir na minha descrição que vocês vão ver que tem várias e várias e várias hashtags. Aí vocês vão perguntar, mas era pra que precisa disso? Só pra deixar a descrição maior? Não, as hashtags ela tem uma utilidade enorme, muito, muito, muito boa. Que, por exemplo, se você colocar, lembrando, pera aí, gente, que tem que ser hashtags que tenham a ver com o seu vídeo, tá bom? Aí, por exemplo, eu posto vídeo de rotina, hashtag rotina, hashtag, então eu posto rotina da manhã, hashtag rotina da manhã. Coisas que tenham a ver com o teu vídeo, porque senão, gente, assim vai ficar desproporcional, entendeu? Pro seu canal e pro seu vídeo. Você pode ir na minha descrição, que vai ter várias hashtags. Você vai clicar nela e vai aparecer vários vídeos que contém aquela hashtag. Então, assim, as pessoas, por exemplo, vão lá no na lupinha e pesquisam hashtag rotina aesthetic, aesthetic. E assim vai aparecer várias com aquela hashtag. E seu vídeo vai estar lá. Então, gente, é uma coisa que assim, eu recomendo muito vocês colocarem hashtags. A
sexta dica, é quinta ou sexta? Não sabemos. É não dê spam no vídeo de outras pessoas. Muitas pessoas não sabem o que é spam e eu vim aqui explicar pra vocês. Lembrando, gente, que tudo isso que eu tô falando aqui eu já passei por experiência própria. Sim, eu já dei spam no vídeo de outras pessoas. E tipo assim, hoje eu fico assim, tudo bom? Mas assim, é uma coisa que youtubers iniciantes que não sabem muito sobre isso vai fazer. Então, se você tá iniciando, tá vendo esse vídeo, gente, manda esse vídeo pra uma pessoa que tá começando, entendeu? Que vai ajudar muito ela. Quando o vídeo dos outros, meio que você comentar no vídeo das pessoas, por exemplo, gravo também, passa no meu canal. E sim, eu já fiz isso como eu falei pra vocês. Então eu tô falando tudo isso aqui por experiência própria, tá? Enfim, gente, é isso. Por exemplo, amei o vídeo. Meio de falsidade, sabe? Amei o vídeo, passa no meu canal. Não faço isso. E é isso, gente. Não dê spam no vídeo de outras pessoas, que isso vai prejudicar muito o seu canal. Uma rotina de vídeo. Pra vocês que eu não tô tendo uma rotina de vídeos aqui pro canal. Até porque minha escola voltaram. Eu também tenho várias outras coisas pra fazer aqui em casa, assim, sabe? No meu dia a dia. Então eu tô acabando me perdendo um pouco com os meus vídeos. Mas pode deixar que já a gente terá uma rotina certinha pra vocês. E por que ter uma rotina de vídeos? Assim seus inscritos vão saber os vídeos, o horário, né, e o dia que você vai postar. E os seus vídeos não vão flopar, gente. Por exemplo, você fica uma semana sem postar vídeo e quer, gente, quando poste o seu vídeo, todos os inscritos vão lá. Não, gente, você vai ser esquecida. Então, a minha dica é, fique postando pelo menos umas 3 vezes na semana vídeo. Porque assim, gente, você vai ter um engajamento muito, muito bom. E é muito bom você também postar uma quantidade maior de vídeos, tá bom? Por conta das suas horas assistidas também, pra você conseguir horas assistidas. Que claro, a gente tem vontade de conseguir bastante horas assistidas também, né? A oitava dica é, tenha um canal bem trabalhado, um banner bem trabalhado, uma foto de perfil bem chamativa, a sua edição e essas coisas, gente. Aí vão falar, mas pra mim editar eu preciso de um computador. Mas pra eu fazer aquela capa eu preciso daquilo. Gente, tudo que vocês estão vendo no meu canal é tudo feito pelo meu celular. O meu celular ele é um Moto S7 Plus, que tem vídeo dele aqui no canal já, tá bom? Vai dar o link na descrição do vídeo também. E, gente, ele assim, ele é um Android e é tudo, gente, sério. Me ajuda em tudo pro canal, eu faço capa, banner, perfil, tudo por ele. Então, não venha arrumando desculpinha não, tá? Que você precisa daqueles melhores equipamentos, como eu falei no começo, que você pode fazer tudo pelo seu celular Android, pelo seu celular iOS e essas coisas assim. Tem muitos e muitos vídeos de dicas aqui no meu canal de como fazer preview, de como fazer capa, de como baixar fonte pra capa. Enfim, vai estar. Tem uma playlist só disso, tá bom? Eu vou estar passando aqui em cima pra vocês os cards. Porque aí você já entra e já vê todos os vídeos direitinho pra você começar um canal, ó. Dica, eu acho que é isso. Tem uma iluminação boa e uma câmera boa. E vocês vão falar, Ana Clara, mas como que você disse no começo que não precisa de coisas boas? E agora você tá falando que precisa. Gente, a iluminação pode ser do sol. Agora, a minha iluminação tá muito sol aqui, então eu tive que fechar minha cortina. Mas eu vou abrir minha cortina e mostrar pra vocês como a iluminação fica perfeita. Eu tô com um flash, gente, aqui da minha câmera, ó. Gente, olha isso aqui. Precisa alguma coisa melhor do que uma iluminação assim? Gente, olha que iluminação perfeita. Eu achei que tá refletindo um pouco, tá bom? Por isso eu fechei a cortina. Agora são 4h30, 4h40 aqui na minha cidade. E tá esse sol incrível. Então se vocês quiserem pegar um sol assim bacana pra gravar seus vídeos, eu acho que é mais ou menos a partir de 5 horas. Ou sei lá, de 5 horas, tá bom? Que eu acho que você vai ter um sol bem legal e que não fique refletindo tanto no seu rosto. Ó, gente, eu achei incrível, só que eu preferi estar gravando, né, com o meu flash, porque eu achei que tava refletindo um pouco. Só que agora eu percebi que foi coisa da minha cabeça, porque tá perfeito. E, gente, a última dica que eu tenho que usar pra vocês, inclusive vocês perceberam que eu deixei a cortina aberta porque eu achei melhor, né? Mas, enfim,
pessoas que vocês conseguirem. Isso é tão importante que vocês não têm ideia. Gente, eu sou assim, ó, eu sou interativo, então eu tô mexendo a mão aqui, tô conversando com vocês, ignorem. Tenha Instagram, TikTok, inclusive me sigam. Assim você vai conseguir compartilhar seus vídeos com muitas pessoas e várias pessoas novas irão entrar no teu canal. Infelizmente, esse vídeo acaba por aqui, gente. Mas vim avisar pra vocês que tem muitas outras dicas. Tem um vídeo, gente, 22 minutos falando só sobre dicas aqui pra vocês. Então, vai estar tudo na descrição, na playlist, como eu falei pra vocês. Não se esqueçam de passar no canal da Cico. O canal da é perfeito, maravilhoso. Eu amo. Não se esqueçam também de falar que veio por mim, tá? Minhas queridas. É isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.